Ay, continúo. Bueno. El pego. No pego. Ai, peguei ainda, mas foi mal. Você pegava isso? Foi bom. Ah, velho, eu nunca faço isso, velho. Mas é porque se eu matasse ele, você era gol, mano. Eu tô trolando já. Ah, velho. Ela está lá? Ah, perdão. Ah, eu tô trolando já. Não, cai atirando, filho. O cara já foi. Nossa, eu não vi, velho. Eu vou aqui ou não consigo? Você me deixou. Você vai, velho, vai tomar no cu. Mano. 13. Ah, faz o L, porra. Faz o L. Vai se fuder. Vai tomar no cu.